Vamos para mais um CSGO Magic, agora com 382 dólares. Vamos tentar ganhar aí até uns 500 dólares pelo menos, hein, galera? Vamos fazer o seguinte: tá dando muito azul. Esse próximo vai ser azul também. Muita chance de cair vermelho, hein? Então vamos mais safe na próxima. A gente coloca. Vamos sair no 1.2 aqui. Lembrando que o nosso target é 500 dólares, hein? Sair no 1.2. Fechou? Ganhamos essa Gucci Knife aqui. Vamos sair no 1.2. Aí. Beleza. Mais uma aqui. Sair no 1.2. Essa aqui vamos até 2. Vamos até 2 essa aqui. Bora. Tem que chegar em 500 dólares, hein? Boa. 458 já, galera. Vamos lá agora. Vamos sair no 1.20 agora. Mais safe, porque já deu 2.23 aqui. Beleza. Ó, crashou no 1.29. Vamos lá agora. Vamos até dar 83 dólares agora aqui em cima. Quando der 83, a gente sai, galera. Que vai ter chegado nos 500. Beleza, crashou. Vamos jogar esses dois agora até chegar no 200 aqui. Tem que chegar no 200 aqui para a gente pegar 500 dólares. Bora. 160, 70, 80, 90. Aí, galera, 511 dólares. Chegamos no nosso target. E é isso. Bora lá pro vídeo então. Quem vai falar B? Eu tô. Tô back Nossa, B então? nada. Vou ficar back B, falta o fundo, viu? Vou jogar fundo então. Tem nego pra B, hein? Tem pra Essa. B. Também, Nossa, também. mal cara aqui, viu, primos? Decoy. Sim. Cima. Três cima. Tem um cara banheiro Vamos costas. ver aí. Liga, mano. Caralho, Valeu, valeu, valeu. nada. Decoy's out. Tomei? Veio de novo. Que isso? Fundo tem. De novo. Tem a cast, mas tem cara C4, C4. Voltou. Entrou não. Fica. Escada. Tomou HS, cara. B clear. Tô avançando B. Então os caras tão vindo escada ou fundo, mano. Fundo tá na mira. Um pacote. Tem HS num cara. Pacotei um fundo. Pacotou escada. Tomou tiro de Eagle. Dois pontos. Tem um fundo atrasado ainda, velho. Tira cá, cara, galera. Tá atrasado. O do bombe dele já pegou. Tá. Boa, meu. Tá aí. Pode estar bom antigo. Ai! Vamos, brother! Molotovar o meio, hein, galera. Faz uma HEGA. Fazendo uma smoke escada. Já fica mais perto da B, verde. Fundo tem um. Dois fundo. Três fundo, cara. Bloquei. Nossa, errei. São três fundo, é isso? Puta, eu tô aqui de. Três fundo, um Eagle, um P250 e um AK. Eu tô de flash, Mac 10, flash. Mano. Eu vou smocar a escada. Um P9 também. Tem flash de fundo? Tem. Eu vou, se você quiser, até avançar, viu, mano. É. Vai ter um ferido aqui, ó. Ficar avançar vendo. E pegar tem info. Casa. Tá. Peguei um fundo. É o que deu pra AK pra ele, velho. Peguei. Boa. Cravei tá meio pra você, Del. Agora esse escada. Tem B. É desse aqui, velho. Boa. Um cara de novo, velho. Plantando. Costa, ligação, 10 de vida. Eu pego ele. Não, 10 não, velho. Tá aqui, baixo. Defuso. Peguei. Boa. Nossa, dei real. Fundo. Ah, mas o Kurgan, ele chama o eco pra ele, né? Mas eu tô...
Caramba! Delícia, viu? Toda vez os caras vão equinho nele. O cara passou smoke no eco ainda. Foi escada de novo. Vai ser rápida meio, parece. Dois meio, acho. Ô, oh, GW, como que não tá acordado? Olof 1. Molotovei, HE. Todo round tô fazendo isso, velho. Tem B. Tem virar aqui. Vou mirar só um ponto. Nossa, sim, mano. T4? Não vi, não vi. Não caiu. Mano, eu preciso pegar um cima. Boa. Passou uma escada. Vagão 5, vagão 5 aí. Avançando já fora. Marrom. Um fora. Dois ali, forest, dois ali então. Um matou um. Caraca, mano, tá pedrado. Peguei, peguei, peguei um. Meu lá, vou saber qual que é a foto do Skullage. Ah, tá me tirando? Pezinho, pezinho deles pra pescar. Os caras fizeram smoke. Olha lá. Papai conhece esse pezinho, mano. Papai conhece. Volta valendo a liga, Guto. Vazou, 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 vazou. Relaxa aqui. Eles têm bem dominado aqui, vai. Tá, vou mirar cima pra você, velho. Não, quer mirar cima ou miro baixo? Tô mirando, tá, tô mirando cima, tô mirando cima. Ligação terra é minha. Ó, eu peguei o cara dando pezinho pro outro ali, mano. O cara ficou triste então, hein? Ficou, mano. Barracei dando pezinho pro amigo. Vou até mandar na Friends pra ele. Ô, Disturbed, pezinho contra o pai não, velho. Tem, tem baixo. Não, não, fez cara. Fundo morto, fundo morto. Eu vou bom motivo. Dois pontos. Tá. Girei bom motivo. Gira, gira. Eu acho que tem dois, ô, GW. Ele escada agora. Eu miro, escada é minha. Relaxa que escada é minha. Nada bom antigo, tá? Tá preso no fundo ainda, escada galera. Tem. Peguei uma escada. Nice. O homem antigo é do Delete, tá? Olha. Fundo. Boa. Eu tô baixo. Um. Baixo um. Pode dar bomba já, Snoop. Passa um. Voltando. Voltou, voltou, voltou. Voltou a escada. Deixa o CS claro igual o meu, galera. OBS, exclamação OBS, galera. Relaxa. Coloquei escada. Tem a fundo, viu? Tá bom. Ligação TR tinha um. E Alp, viu? Com você, tô aqui já. Tá melhor de cima ou baixo? Mira. O que, que você quer que eu mire? Mira baixo. Morou. Tem flash pra mim meio? Tem flash tenho, pra tenho, tenho, Del. Banguei. Nada aqui, vai. Faz mocô, liga. Ação tá insano. Vem baixo. Tô dando bomb, pai, tô dando bomb no escudo. Ah, sabe que eu tô aqui, aí, velho. Théo, você tá solo meio aí, eu vou ficar mais perto da B aqui. Se pá tem fundo? Deixa eu só dar um clear aqui de novo. Molotovaram B aqui. Fundo morto, velho. Voltando, se pá tá sozinho no fundo, cara. Escada. Escada dentro. Dois mortos, hein, velho. Ah, mano, como é que time da porra? Muito com a liga, muito com a liga, tá bom. Eu acho. Plantando. Ó, tem um cara dentro da escada. Escada miado, escada, boa. Escada miado, velho. Boa. Boa. Isso, jogando fino. Isso. Alguém perto da raia, pode ser estourado. Bangaram meio. Cara, escadão. Volto vez, cara. Tá bom. Fundo tem base. Ah, mano. Mais um fundo. Valeu. Deu nada, vou acabar a liga. Não passou lá. Tá bom.
Rodei. Sempre entrou baixo. Entrou baixo, plantando já. Tô dando base CT já. Um passo, pegou, acho. Mó calmaço já, mano, vai ter coxinha dele de certeza, velho. Alguém banca uma bomba? Banca uma bomba? Calma, deixa eu acabar esse smoke. Smoke! Peguei pava. Cima. O que eu baixo? Nossa, o cara veio voando pra cima do pai. Passa a escala, tá? Pega aí. Os caras fizeram uma smoke. Tem fome. Mais um meio. Ah, vai tomar no. Vai. Liga, André, só um feio. Nossa, voltou a ver. Ok, escada. Vai. Pedrada no fundo meio. Tem em cima, spa. Desmocar o cima. Mira fundo, Guto. Miro. Não vi isso com o meu, viu, Guto? É miro cima, miro baixo? Eu acho. É miro cima, miro cima. Eu ouvi os passos dele. Estava de coach? Eu sim. Tava. Meio de vocês, cara? Como é que tá? Meio é nosso, meio é nosso. Acho que o fundo voltou, viu, galera? Mas tá em 2B aqui, se quiser. Fica aí vocês 2B. Ô, G, eu vou pegar uma info fundo pra nós. Bombeiro. Boa. Meio, G. Linda. Tá perdido. Baixo. Boa, GG. Mais um meio. Nossa, mano. Essa daqui. Por isso que você tá no meu time, GW. Porra! Isso, papai jogou muito. Seja. Melhor acima. O meu! É isso, o cara é retardado, velho. Mais um meio de scout. Bom, realmente. Pra lixeira, velho. 10 de vida. 10 de vida isso aí, GW. Eita, GW do céu! Você viu? Tava na tela, é? Tava, essa tava na tela. Linda. Pode ter passada. Pode. Vou smocar a escada. Smoke a escada. Cuidado B aí também. Mano, não é dele já. Pode ter um cara no forest, hein, mano. Não, que forest? Forest não tem anão. Não, no forest não. Call off, desculpa. Também não pode. Não é. Sorteio domingo, aqui, velho. Tenho. Fazer de novo a smoke na escada. Mangou meio, pode ter entrado. Alguém tem flash pra ligação? Ixi. Pode. Quem é isso? Pezinho. Né? Milhar. Passou fundo no walk, velho. De novo. Fundo no walk. Fundo é meu. Tá, volta lá. Smoke, ele vai comer bomba antigo. Escada. Sanduíche e escada. Ela só joga no off. Dá pra geladeira, foi pra escada. Ai, meu Deus. Pode ser? Nossa, eu vou entrar meio aqui. Meu geladeira já, velho. Fazer meu smoke baixo. Cima. É em cima. Tomou um tiro. O cima voltou. Bomb, deu andando pra trás, o cara cagou. Calma, Guto, tô indo. Cagão, vai.
Conversa. É o que tava na B. Boa. Fazer um smoke no 5 aqui. Tem fundo. Fundo de Eagle. Peguei o fundo. Nossa, deu. Mais um fundo avançado. Tá recuando aí, ó. A esquerda. Que isso? Que ferida aqui. Nossa. Pode ter bombeiro já, mano. Ou não? Pode ser. Pode ser. Liga, bombeiro? Faça a liga terra. Alguém smoke alguma coisa? Deu bango, G. Banguei uma, G. Ainda bem, voltou, velho. Voltou, tava na direita aí de negócio. Pegou minha capa. Boa. Tô morto. Eu tô com 86. Boa. Em cima do verde, minha daça. Boa. Tomei aí no ligação. Banguei. Tem mais uma ligação, velho. Ninguém liga. Banga. Caramba. Planteira. O cara fez F, mano. Ah! Ah, velho, vai comer meu cu, vai. Vai da puta. Ixi, o cara foi baixo. Foi lá por baixo, né? Sim. Pera aí, já vou bangar um aí. Cara, eu ouvi esse reload dele perto aqui. Ó lá, eu sabia. Ele tá em cima do vagão da ligação aí. Vai voando, GW. Vou pagar. Tem uma. Fiz uma molotov no forest. Tem um de eagle fundo, boa. Nossa, galera. Escada. Nossa, tomou tiro do fundo, acho, velho. Escada e fundo, acho. Tem na escada. Pegou fundo? Fundo morto, guys. Aonde? Fundo ou fundo? Fundo. Tá, fundo. Ah, ele cagou. Aí eu tenho.